Fala galera, eu sou o Gabriel falando mais um vídeo. Bom galera, estou aqui trazendo para vocês um vídeo muito top, de um jogo muito top. Já conhecem Bus Simulator 2017. Galera, quem tiver gostando desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações, certo? Então bora já começar aqui trabalhar, né? Vamos lá, começa a trabalhar. Liga, tio. Pronto, galera. Vamos vazar. Estamos rodando pela cidade do centro. Se estiver travando, me desculpem. É porque tem muita coisa no celular. Muita mesmo, certo? Mas não tem problema não. Vou fazer uma viagem silenciada aí pra vocês, hein? Que cidade é essa pra ter sinal? Só pode ir por canto que já tem sinal, velho. Aí besteira, mano. De boa. Vamos na manha aqui.
isso, galera. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal, certo? A hora que chegamos agora, a hora que a gente saiu, era 8h46. E estamos deixando 13 pessoas, certo? Então, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, certo? E se você gostou desse jogo, também vai estar na descrição do vídeo, certo? Então, beleza, falou e tchau!